Boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos ao portal Boçanga News. Hoje, como podem ver, estamos aqui no Hotel Executivo Paraíso para testemunhar aquilo que é consultoria aberta. Mandar embora a tristeza, que Jesus expande sobre ela. Quero tocar nos quiçãs que faz dessa terra tão bela. Cantei para os deuses em si, para salvar minha terra. Senhor Domingos, o que estás a achar da consultoria aberta? Olha, eu penso que é uma iniciativa louvável. Pela primeira vez isso acontece em Cabinda. Está a permitir que, com que a gente, os gestores, temos algumas dificuldades em vários domínios. Há muitos diplomas que têm sido aprovados a nível do Conselho de Ministros, a nível do Parlamento, e às vezes não fazemos acompanhamento devido. E na hora encontramos algumas dificuldades. Com essa consultoria da Zana, com essa iniciativa da Zana Consultoria, abre portas e até iniciativa para alguns gestores estarem um bocadinho mais atentos, porque alguns erros às vezes são cometidos de forma involuntária, às vezes não querer ir um bocadinho à frente, acompanhar o que está acontecendo no país. Olha, está a ser incrível. Muita troca de experiências, muito por conhecer pessoas novas e aprender coisas novas também, apesar de que algumas coisas já tinha conhecimento, mas essa é uma experiência muito boa. É uma boa iniciativa da Zona Consultoria, se bem que nem todas as dúvidas estão a ser tiradas pelo fluxo de pessoas e também o espaço um bocadinho apertado, mas está a valer a pena para tirar as dúvidas pendentes. Olha, para mim a Zana Consultoria é das empresas de consultorias de referência na nossa província, não é? Então, para mim, não é surpresa o que eu estou aqui a constatar. É sempre um nível profissional excelentíssimo, aquilo que eles já estão acostumados a nos proporcionar, não é? A tirar dúvidas relativamente ao nosso ramo de profissão. Não sei, eu particularmente, que sou recursos humanos, não é? Deu para esclarecer questões que nós vivenciamos no nosso dia a dia, no meio ambiente de trabalho. Então a Zana Consultoria, para mim, e seja, o pessoal que aqui também está a proporcionar um trabalho de qualidade. Portanto, é uma iniciativa boa, porque a província de Cabinda precisava de uma atividade como essa. Já há algum tempo que estávamos à espera de um momento ímpar como este, onde teríamos técnicos de várias instituições públicas. Cantei para os deuses em si, para salvar minha terra e aposentar a desgraça. Mandar embora a tristeza, que Jesus... Deu para aprender alguma coisa dessa mesma consultoria? Uma não diria, deu para aprender bastante. Eu vinha cheio de dúvidas, mas neste momento estou a voltar saciado, repleto de respostas, de inquietações, eu sempre carreguei, e que hoje me foi respondido devidamente. Na medida do possível, sim. Deus, sim. Aprender, nós aprendemos sempre. Nós aprendemos sempre. E quando se trata de ciência, não tem como entrarmos para uma sala com tantos cérebros a pensar e não aprendermos, né? Então eu aprendi, por acaso aprendi, relativamente aos períodos após os despedimentos de justa causa, isso é, os conselhos disciplinares, os períodos a respeitar, após a convocatória, a audiência e muito mais, então é. Olha, deu para aprender algo, deu para fazer novas amizades também. Porque a minha terra já estava a morrer, e como era de esperar, com o auxílio do povo ela renasceu, ouviram-se cantos e cor. É a primeira vez que fazes parte de uma consultoria? Não é a primeira vez. Já fiz parte de uma na Zana mesmo consultoria e que eu amei. Na Zana consultoria eu tenho estado a participar em várias atividades, mas é dessa natureza é a primeira vez. Como tal, eu já participo nas atividades da Zana consultoria, mas algo do género é a primeira vez, sim. Ao público que cá está, quais são as vantagens que eles vão ter depois dessa mesma consultoria? Bem, saem daqui com mais conhecimento. E tudo a custo zero, isso é bom. E não é muito pelo valor que se paga para uma consultoria como esta, mas é mais para o conhecimento que fica, porque iniciativas como estas, eu acho, eu aconselharia mesmo a Zana Consultoria a continuar, chamando outras instituições públicas para também darem essa consultoria aberta, porque muitos de nós, os empresários, precisávamos disso. Jesus
expande sobre ela. Quero tocar os quiçãs que faz dessa terra tão bela. Doutora Suzana Abreu, de quem foi a iniciativa do workshop do dia de hoje? É da Zana Consultoria. Zana Consultoria é uma empresa em Cabinda, faz consultoria em gestão. E o público aqui presente foi o público esperado para o dia de hoje? Certamente, empresários, gestores de várias instituições públicas e privadas, para que possam ter a oportunidade de falar com especialistas em diversas matérias de gestão. E quais são as vantagens desse mesmo público que está aqui quando tiver que sair desse mesmo local da consultoria? Mais um conhecimento adquirido, porque muitas vezes não é só necessário esperar que as coisas aconteçam, mas nós no dia a dia temos sempre a oportunidade de fechar algumas lacunas, de aumentar o nosso conhecimento, e a Zana Consultoria proporciona este momento para dar aos empresários, aos gestores públicos, de empresas públicas, sobretudo, poderem aprender um pouco mais sobre matérias relacionadas com a Lei Geral do Trabalho, com pensões de reforma no Instituto Nacional de Segurança Social e a questão candente da GT, né? Que é a questão da tributação. Suscitam muitas dúvidas, as pessoas têm muitas dificuldades de entender o tipo de impostos, como é que é taxado. Então, esta é a oportunidade. Nós trazemos especialistas na matéria para poderem ajudar os empresários a entender melhor esta questão, por exemplo, da tributação. Qual é a mensagem que tu deixa para a organização desse mesmo evento? Que continuem assim e que promovem mais atividades dessas. Espero que não parem por aqui, que incentivem jovens, adultos, todo mundo a tentar apostar no empreendedorismo, de modo que nós venhamos a diversificar nossa economia e também venhamos a sair desta crise que enfrentamos. Continuem a trabalhar, que alargam esse projeto, que alargam esse modo de transmitir informação e conhecimento às pessoas, porque nós viemos cá não simplesmente porque queremos aprender, é porque é o paraíso executivo, é porque temos um coffee break, é porque vai-se partilhar conhecimento. Então isso é sempre importante e que eles continuem com essa visão, com esse nível de responsabilidade. Mandar embora a tristeza, que Jesus se expande sobre ela, que no tocar no que sens, que faz essa terra também. Nas labras a seca se esconde, que mesmo com o rio não nasce a semente. Os deuses fizeram chover, porque a minha terra já estava a morrer.